são muitos, né? Aquidauana ainda está muito atrasada. Precisamos atrair investimentos altos em Aquidauanas, investimentos em infraestrutura, bairros inteiros, ainda sem nenhuma rua pavimentada. É, precisamos atrair esses investimentos para melhorar a infraestrutura, precisamos melhorar o centro, atrair um grande projeto da Lagoa Comprida, que estamos trabalhando para que o governo do estado faça esse investimento, melhorar os investimentos para atrair o turista para Aquidauana. Eu estou muito empolgado com a 419, com as pavimentações compromissadas pelo novo governador Eduardo Rio, a Cipolândia, né? A estrada do 21 ajuda muito o progresso de Aquidauana, atrai o turista para Anastácio, para Aquidauana. É continuar trabalhando muito. Tem muito a ser feito, mas muito. Estamos muito atrasados ainda. Eu vejo algumas cidades do Mato Grosso do Sul que têm 100% das ruas pavimentadas. Isso ajuda o investidor a chegar na cidade, a cidade mais limpa, mais organizada, pagando as suas contas em dias, e é essa a nossa missão. Acredito que não consiga entregar a cidade com 100% das ruas pavimentadas, mas eu quero ser um marco de investimento em infraestrutura para atrair os investimentos e atrair, assim, consequentemente, os empregos para Aquidauana. É nisso que vamos trabalhar junto com a Câmara de Vereadores. Presidente, a gente tem muito orgulho hoje da Câmara de Vereadores pelo trabalho sensato, equilibrado, das discussões, do nível dos debates.